Fique ligado na programação regional de sábado do SBT no interior. Você tem informação e prestação de serviço de um jeito leve para começar bem a sua tarde. SBT Interior, primeira edição. Por que os gêmeos me confundem tanto, gente? Em seguida, saúde, bem-estar, qualidade de vida e tudo que te faz viver bem está no Por Você. Boa tarde, sejam muito bem-vindos. Logo após, tem a primeira dama do colunismo social de Rio Preto, programa Cida Caran. Todos os eventos que acontecem em São José do Rio Preto e na nossa região. 1h25 da tarde, vem o bruto e divertido Vaguinho Animal. Temos muita coisa boa. E para fechar a sua noite, as lideranças das maiores empresas da América Latina passam por aqui. Líder S.A. Líder S.A. recebendo Luiz Helena Trajano. Seu sábado com mais conteúdo é aqui no SBT.